Salve, salve galera da Crocs Games, seja bem-vindo ao nosso canal e agora nós vamos de Marvel Super Heroes. Você que é novo e não me conhece, meu nome é James Michael. E se inscreva no canal aí, ative o sininho, cara, importante, porque isso aí você vai receber todo o nosso conteúdo. E não esqueça também de deixar aquele like bacana aí, que ajuda demais a gente da Crocs Games aqui. Também compartilhe nossos vídeos aí nas redes sociais. Pessoal, vamos de Marvel Super Heroes, hoje eu vou jogar com Iron Man, o Homem de Ferro. Vamos aqui na sala de treinamento conhecer o nosso personagem aqui. Eu vou enfrentar eu mesmo ali, ó. Uma versão mais rebuscada ali com os espinhos, top, que faz mais coisa que eu, que até agora só aprendi da sopa. É, o combo dele é normal, não tem aqui, é. Tentando dar os outros movimentos aqui, mas é. Já acabei, foi bem forte aqui o Iron Man. Interessante. Então, sala de treinamento completa. Vamos então à próxima fase aí. Eu acho que é a última fase selecionável aqui no mapa. Não sei se é a última fase do game, que se for a última fase do game, o game é muito pequeno, né? Muito pequeno, com 4 fases. Deve ser mais. Então vamos lá. Vamos de Iron Man. Já fui lá com Homem-Aranha, Capitão América e Wolverine. Agora vamos de Iron Man, o Homem de Ferro. Aqui eu tenho os itens que eu posso usar, mas eu não estou usando os itens. Estou deixando para usar esses itens aí nas fases mais difíceis. Vou usar somente a gema aqui do poder aqui, que vai me deixar com os movimentos mais rápidos, né? Essa deixa o meu movimento mais rápido. Bem interessante. Então vamos lá. Aí iniciar a fase aqui. Essa fase já é no castelo do Dr. Doom. Opa, aprendi aqui a dar um ataque aqui de raio. Fase do castelo aqui, legal, vamos lá. Ih, rapaz, tem uns monte de soldados de lá. Caraca, chegaram me rebocando aqui. Tem uns Power Rangers aqui. Olha lá, bichão, ó, também sei atirar. Muito fraco o tiro dele. Caraca, só apanhando. Bacana que o salto dele é duplo. Ó, bom, aí ele sobrevoa aí, ó. Legal. Cadê o Salafrário? Lembrando, galera, que esse é um jogo de Super Nintendo. Você que tem Android, você pode emular o seu Super Nintendo aí no Android e jogar esse game maneiro aqui, cara, no seu celular. Você que tem aí seu... Por cima aqui mesmo, tem um negócio ali por baixo, mas eu vou... Aqui por baixo tem uma passagem. Ó, eu poderia passar por aqui, mas eu vou por cima. Não sei porque, alguma coisa me diz pra eu ir por aqui. É, você pode jogar no seu celular, então vale a pena aí jogar alguns clássicos do Super Nintendo, você que não conhece aí. Tá nóis, ó, os raios aqui, ó. Vamos lá. Show de bola. Fácil subir com Iron Man, muito fácil. Fácil demais, vamos ver eu subir aqui no topo do castelo. E agora vai entrar aqui. Pegou mais Power Range me batendo aqui. Caraca, fala sério. Bora ver todo mundo. Caramba, meu irmão. Tá de sacanagem comigo. Eita, pô. Só tomando coça, ó. Tome, filho da rapariga. Agora sim, seguindo. Opa! Olha o Blanca. A versão do Blanca, é? Os pigmeus aqui são sinistros, cara. Bom, já matei. Foi bem legal jogar com Iron Man, galera. Gostei do Homem de Ferro. Bem legal. Eita, nós. Errei o salto. Não sei o que tem pra cá. Vou cair aqui porque eu sou bicho doido. Vou cair aqui. Nada. E nada. É. Sobe, feliz. Pular aqui agora. Caiu, ferrou. Caiu, caraca, velho. Se não fosse esse pulo duplo aqui, não conseguia chegar aqui, não. Esse aqui é um portal? Não ativou, não. Opa, é o chefe, mano. Já é o chefe, rapidinho assim. Ih, caralho, já vou enfrentar o último chefe, Dr. Doom.
Esse é a porrada nele. Já levanta mandando raio aqui já. Então é só dar um salto e bater. Oh, rapaz, agora eu mandei um de E-Honda aqui agora. Ah, tá fácil, tá fácil. Será que é um clone, Dr. Doom, ou original? Não é possível que isso aqui seja o último chefe. Muito fácil. Mas não matei ele não, cara. Não matei ele não. Uai. Nossa, aqui vai virar o capeta com chupando manga? Maldição. Não posso acreditar nisso. É isso aí. Nós viramos vez novamente. E eu vou parar você. Beleza. Não vai parar nada, rapaz. Você vai que eu vou quebrar sua cara. Ih, se mandou. Pocou fora o vilão aí. Então, missão completa. Estágio clear. Completamos aí então, galera, essa fase aí. Vamos ver o que acontece. Obrigado aos deuses. Né, que o sistema dele funciona muito bem. Vamos lá. Ah, rapaz, mudou o esquema aqui agora. Parece uma cena que depois de obter a segunda gema. Ah, falta com uma todas as gemas ainda, né? É, então os heróis aqui aprenderam a valorizar as informações. Né? E um novo inimigo chamado Magnus. Se abrir um portão aqui, então é pra lá que a gente vai. Uma nova base e enfrentar ele no espaço. Vamos destruir Magnus então. É mudar lá a nossa órbita para o espaço e enfrentar o Magnus. Legal. Então, galera, vou ficando por aqui. No próximo episódio, a gente vai fazer uma gameplay ali com o Hulk. Que ainda falta ainda jogar com o Hulk. Então, a gente joga a próxima fase. Já veio pra seleção já, ó. Já pulou pra cá. Na próxima fase, a gente joga com o Hulk. Beleza? Até a próxima. Valeu. Aqui é Crocs Games. Fui.